Mata-mata em equipe. Eliminem todos os inimigos. Hora de sentar a porrada. A liderança é nossa! Eles estão com a vantagem! Jogando granada! Estamos liderando! Continue! Bomba quebra! Estamos com a vantagem. Porra, tô preso. Reconhecimento acima. Tô preso. Jogando granada. Estamos ficando para trás. Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Eu tô sendo observado. Se a gente cai, a gente levanta. Jogando granada! Jogando granada de concussão! A liderança é nossa! Sem fraquejar! Porra, tô preso! Pacote de ajuda do inimigo a caminho! Reconhecimento no céu. Granada chegando. Tô preso. Fogo neles. O inimigo tem um avião contra espião. Lançando concussão! Pacote de ajuda do inimigo a caminho! O mundo tá girando! Lançando granada de gás! Tô preso! Baixa dupla. Inteligência nova pronta para reportar. Baixa tripla. Me mostra quem tem que morrer. Marcando locais inimigos. Lançando fumaça. Porra, tô preso. Estou preso! O inimigo tem um avião contra espião. Basta eles! Goleia inimiga avançando. Jogando reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Lançando granada! Tô preso!
Reconhecimento hostil no ar. Tem espiões no céu. Mandando concussão. Congestionado. Pacote de ajuda do inimigo a caminho. Estou preso. Jogando granada de concussão. Jogando granada. Goleia inimiga avançando. Porra, estou preso. Reconhecimento acima. É só manter o ritmo. Jogando granada. Tô preso. Rápido, limpo. O inimigo tem um avião contra espião. Estes sim são os soldados que eu conheço. Bom trabalho!